grava a apresentação, depois coloca, carrega no YouTube depois. Podem iniciar, doutores. Boa noite, diretos colegas, cumprimento todos na pessoa do nosso presidente, doutor Estevão Silva. É um prazer incomensurável estar hoje no início desse terceiro grande encontro, onde vamos falar da valorização da advocacia negra. Quero me apresentar aos diretos colegas. Meu nome é Orestes Souza Silva, sou de Minas Gerais, hoje de forma particular, estou emprestado ao Estado do Espírito Santo, eu estou aqui, a iluminação está um pouco ruim, porque eu estou fora do escritório, estou num hotel. Sou formado na Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, entrei lá pelo sistema de cota, fundador da Orestes Silva Advocacia e em projeto a clínica jurídica, onde quero atender as pessoas mais simples por meio do escritório. E sou também advogado de uma ONG que chama Não Deixa a Chama Apagar, que constrói casas populares por meio de doações de empresários. Chegamos a exatos 1 milhão e 300 mil advogados no Brasil. E algumas perguntas devem ser feitas. Qual é a porcentagem desses advogados que são negros? E depois dessa resposta, qual é a porcentagem de alocação no mercado de trabalho desses advogados? Outra pergunta. Qual o cargo de liderança e chefia esses advogados representam? Nesses dois encontros que antecederam a esse nosso, foi muito claro os debatedores, os nossos amigos advogados, no que tange ao caminho que ainda temos que trilhar. Temos algumas conquistas, mas ainda falta muito. E acredito que atitudes como essa, debates como esse, envolvimento da advocacia negra no geral, pode sim acelerar esse processo de mudança, né, na perspectiva nacional no que tange à advocacia negra. Em 2021, a empresa Magazine Luiza ela fez um programa de trainee para negros, onde ela, percebendo que no meio da sua liderança tinha poucos negros, criou um programa e imediatamente a Defensoria Pública da União entrou com uma ação contra esse, entre aspas, marketing de lacração, pedindo uma multa coletiva de 10 milhões de reais para a empresa, dizendo que essa atitude também atrapalharia os outros empregados, os outros profissionais que não eram negros e que também precisavam entrar no mercado de trabalho. A gente tem a ADPF 186, que questionou o artigo 3º da Lei de Cotas, que fez 10 anos agora, no mês de agosto, justamente o artigo 3º, o primeiro inclui pobres a partir de escola pública, o segundo vai incluir pobres a partir de renda, e quando se inclui uma minoria negra, indígena e deficiente, aí sim houve uma questão no Supremo Tribunal Federal. Talvez, igual o doutor Edio disse, numa grande defesa no Supremo Tribunal Federal, tudo que é para preto, tudo que é para negro, tem uma certa resistência. Então, talvez, a gente aprende com isso de que a única forma de acelerarmos o processo de emancipação, de desenvolvimento da comunidade negra na advocacia e em outros ramos, vai ser justamente associações como a nossa, a ANAM, e trabalhos como esse. Sendo assim, depois dessa fala, a gente tem hoje diversos amigos aí que vão expor, né, dentro desse tema da valorização da advocacia negra. E dando as honras aí da casa, sendo cavalheiro, eu quero ouvir sim a doutora Elaine Magalhães a se apresentar, falar para nós quem é você, da onde é, que eu vou te conhecer agora. E a partir daí, falar para a gente um pouco também sobre a valorização da advocacia negra. Doutora Elaine, a senhora me ouviu? Não estou ouvindo o som.
Os outros estão me ouvindo? Sim, doutor. O fone dela estava bloqueado, né? Eu acho que ela deve... Ah, voltou. Voltou. Doutora Elaine, a senhora ouviu aí a chamada? Dela está bloqueado. O fone da senhora está bloqueado. Boa noite. Boa noite, doutora. Estamos te ouvindo bem. Boa noite, doutora. É um prazer. Então, boa noite. Primeiramente, muito obrigada pelo convite. Eu agradeço a todos os colegas idealizadores desse evento pelo convite, porque são nesses espaços que a gente constrói. Eu sou Eliane Schaum, sou advogada, sou diretora da Escola Superior de Advocacia aqui do Rio Grande do Sul, a ESA, desde fevereiro de 2022, e sou conselheira da OAB também. Em relação ao alavancamento da advocacia, eu acredito que seja muito importante a gente entender como funciona em cada lugar do Brasil, como é que o preconceito, o racismo, ele se comporta em cada estado. Aqui no Rio Grande do Sul, eu acredito que a advocacia, ela vem sendo, a advocacia para negros está bem complicada. Por quê? Porque a advocacia eu vejo muitos negros desempregados, negras desempregadas. A internet da senhora está travando. Acho que ela caiu. Ela caiu. Mandei uma mensagem para ela. Ela está de volta aí, doutora Elaine. Acho que caiu. A senhora está nos ouvindo? A senhora está nos ouvindo, dona Elaine? Nós não estamos te ouvindo. Nos desculpa, doutora Elaine. Eu peço desculpas, porque a internet realmente está muito ruim. Estou tentando entrar por dois dispositivos. Acho que agora vocês estão me escutando. Agora estamos te ouvindo bem. A senhora dizia sobre a Rio Grande do Sul, sobre discriminação, algo assim. Só mais um segundo, deixa eu ajustar aqui. Eu peço mil desculpas para vocês, mas... Se vocês pudessem passar para o próximo palestrante, para que eu pudesse ajustar essas questões aqui, eu ficaria muito satisfeita. Ok, doutora Elaine, vamos fazer isso.
Então, eu coloco aqui na sequência o nosso doutor Adelson para falar um pouco para nós aí sobre o tema proposto. Muito obrigado, doutor Orestes. Muito obrigado a todos. Bom, primeiramente, faço minhas palavras à doutora Eliane, né? É agradecer pelo convite. Estou vendo alguns rostos aqui conhecidos, outros não conheço, né? Mas eu acho que essa é a proposta do encontro, não é? Doutor Walter, doutora Adna, eu tenho duas Ágatas aqui na sala também. Doutor Carlos, né, a quem eu já tinha feito referência, e os demais da sala. Bom, eu sou advogado em São Paulo, eu sou presidente de uma das comissões da seccional, né, subseção de São Miguel Paulista, sou presidente da comissão de diversidade sexual e igualdade racial desta subseção. E nós estamos fazendo um trabalho excelente. Está falhando. Tem uma instabilidade, nós não ouvimos aí a introdução. Falhou um pouco. Se eu poderia repetir? Posso sim. Estão me ouvindo bem agora ou não? Eu consegui ouvir bem. Conseguiu? Agora sim. Consegui ouvir bem. Tá, então eu vou retornar então à minha introdução, bem breve. Eu gostaria de agradecer aqueles que eu já conheço, que já fiz referência, doutora Ágata, minha vice-presidente, a outra Ágata, outra doutora Ágata, que é a nossa secretária também, doutor Walter, também já tivemos a oportunidade de nos encontrar em outros encontros, doutor Carlos Gardel, doutora Adna, né, que também é da minha subseção. E doutor Ed Matos, coordenador do PROCON Racial aqui da Zumbi dos Palmares e do projeto Acolhe Black. Seja muito bem-vindo. Bom, eu sou presidente da Comissão de Diversidade Sexual e Igualdade Racial da subseção da UAB de São Miguel Paulista. Quando travar ou o meu áudio ou alguma coisa assim, vocês me avisam, tá? Que aí eu retorno. E nós estamos fazendo um trabalho excelente, sem falsa modéstia, porque nós precisamos, né? Nós estamos falando aqui de valorização da advocacia negra. Então, sem falsa modéstia, eu acho que todos precisam ter essa autoafirmação, que todo o trabalho para valorizar a advocacia ou a nossa ancestralidade, seja de maneira que for, eu acredito que ela deve ser valorizada. Mesmo que ela não tenha alcançado ainda todos os seus objetivos, eu acredito que ela precisa ser valorizada. E o nosso trabalho na subseção de São Miguel tem esse objetivo, né? Que é não falar apenas para negros. Esse é o nosso principal objetivo. Não ficar nos guetos, não é? Falando sobre racismo para quem sofre racismo. Nós já sabemos o que é racismo desde criança, não é? Então, eu acredito que o letramento é uma ferramenta fundamental. A educação de base, a reeducação, a desconstrução de algumas condutas, de algumas falas, tidas como normais, né? E aí a gente vê um braço aí do racismo, né? Que é o racismo recreativo, e às vezes passa desapercebido, não é? Então, o letramento é importante ferramenta para esse combate. E a questão da valorização, eu acredito que os doutores, colegas também pensam dessa forma e podem acrescentar, que encontros como esse e a valorização de profissionais da área do direito, não é? E a gente se vê muito assim, quando alguém te pergunta um parceiro ou uma parceira para fazer tal trabalho, a gente precisa pensar, nós precisamos pensar num colega negro. Nós temos que ter essa visualização assim, quase que imediata. Se isso não está acontecendo, nós precisamos nos juntar. Nós precisamos nos juntar. Então, um tributarista negro, um processualista civil negro, um especialista em direito penal negro, eu acho que são, assim,
uma profissional de direito do consumidor, por exemplo, nós temos uma na sala, doutora Agatha Nunes, uma tributarista, doutora Agatha Barbosa também, especialista em tributário, e eu tenho certeza que há outros profissionais também. Mas assim como outros profissionais se valorizam, a questão do negro, ele precisa ser valorizado pelos seus próprios pares. Eu acho que a partir daí, nós estamos falando de letramento, inclusive para nós mesmos. Inclusive para nós mesmos, não é? O doutor citou no início, na sua introdução, nas suas considerações iniciais, a porcentagem de advogados negros, né? E aí a gente quer saber qual é o censo desses advogados, se eles estão em sociedade, se eles estão nos escritórios, se eles têm cargos de liderança, se eles são subalternos, mas com plano de carreira. Ou se ele não tem essa valorização, essa autoestima fortalecida, fica difícil galgar, né, etapas, né, na instituição que ele trabalha. Né? Então, acho que passa por aí. Essas seriam as minhas considerações iniciais para eu não estender o meu tempo e não prejudicar o tempo dos colegas que me seguirão. Então, as considerações iniciais seriam essas, doutor. Doutor Adalto, brilhante exposição, né? Acredito que todos nós temos que pensar nessa objetivação da luta, não ficar só reclamando em alguns guetos, como o doutor muito bem expôs. E assim como o movimento caminha na história, de 1988 a 1995, foi uma luta mais de denúncia até 2005, e depois, a partir daí, começa a se lutar por questões mais objetivas de políticas públicas, né? Agora a gente vai ter que caminhar por uma terceira opção, que é ver a concretização dessas políticas a partir de estatística, porque a gente ingressou nas universidades por meio de bolsas e agora estamos no mercado de trabalho, melhorando a nossa vida, e é aí que a fala do doutorado. Agora foi o doutor Orestes que trabalhou. Eu acho que a internet está trabalhando contra hoje, hein? Até a minha, está ruim? Agora voltou. Estava, doutor, agora voltou. Pode prosseguir. Doutora Elaine, a senhora já pode expor? Claro, claro. Ótimo. Então, graças a Deus, melhorou a internet. Contribuir para a gente, para o nosso trabalho. Então, o que que acontece? Vou passar a parte dos agradecimentos. Eu também sou especialista em direito penal e processo penal, mas eu acredito que tudo aquilo que é bom, a gente deve agregar. E aquilo que não é tão bom, que a gente trouxe dos conhecimentos, nossos ensinos, do recebimento do ensino da faculdade, a gente deve deixar de lado, a gente não deve agregar. Nesse sentido, a questão do advogado especialista. Hoje em dia, todos nós temos alguma especialização, a maioria de nós tem uma especialização, e isso não contribui, de fato, para o alavancamento da nossa advocacia. Então, o que que eu entendo? Que hoje o advogado precisa ser um advogado que tenha conhecimento sobre diversas áreas. Ele não precisa ser especialista em tudo, mas ele precisa ter noção de tudo. E ter noção de tudo, a gente vê aí a advocacia 4.0, todos os advogados tendo que se inserir nessa questão da informática, essa questão... dessa questão online mesmo, do advogado digital. Então, não há como a pessoa, o advogado, seja ele branco, negro, não estar inserido nesse não querer aprender, não estar disposto a aprender. A gente tem que estar disposto a aprender. Nós, negros, muito mais. A questão da advocacia, do trabalho... Eu vou trazer um pouquinho sobre mulheres. Hoje, na OAB, nós somos
7% das advogadas. Advogadas negras são 7%. A escolaridade das advogadas é muito menor do que as advogadas não negras. Esses dados são do censo de 2017 pela Comissão Nacional da Mulher Advogada, da OAB Federal. Então, são 7,3% de mulheres negras advogadas. São poucas mulheres negras advogadas. A escolaridade é mais baixa. A gente entende todo o contexto, que o nosso contexto histórico para que essa escolaridade seja inferior à das mulheres não negras. E nesse contexto de mulheres não negras, eu também trago os homens. Então, é necessário aumentar a escolaridade, porque a competição é maior. Nesse momento, enquanto eu estou diretora da Escola Superior de Advocacia, eu procuro ser objetiva, trazer a objetividade. Em que sentido? Nós precisamos aumentar a escolaridade. Precisamos, porque, olha, mas e que isso está relacionado diretamente com a advocacia? Para ter visão, para que as pessoas nos enxerguem como realmente nós somos, é necessário aumentar a escolaridade. Mas para não negros, talvez seria suficiente ser somente advogado. Mas para negros, talvez seja necessário aumentar a escolaridade. Nisto, são necessários projetos no sentido de contribuir com especializações, com mestrados, para que os negros possam se inserir no mercado de trabalho, sejam negros, homens e mulheres. Independente do estado onde nós nos encontremos, o preconceito é o mesmo. Acredito também que não devemos falar sobre racismo somente para os nossos pares, que é necessário que estejam, que os brancos, mulheres, homens, estejam inseridos nessa luta, porque o que faz o Brasil se desenvolver são os diversos perfis. Então, esses diversos perfis de pessoas fará com que o Brasil se desenvolva, seja na advocacia, seja independente da área de trabalho. Nós precisamos de desenvolvimento e precisamos que todos estejam engajados nessa luta, sejam brancos e negros. Na OAB, hoje nós somos, na Escola Superior de Advocacia, 11 diretores. Desses 11 diretores, duas pessoas são negras, duas mulheres são negras. É muito pouco? É muito pouco, mas é necessário um começo. Foi necessário um começo, hoje temos duas, amanhã teremos mais. Hoje eu sou Eliane, estou diretora, virão outros diretores, mas para isso são necessárias políticas, projetos, para que outros negros possam vir. De que forma a gente está trabalhando? Se a gente tem em conta um preconceito, a gente traz cursos, a gente traz palestras, dentro do conselho a gente traz cursos, a gente traz palestras, a gente incentiva, a gente trata sobre assuntos referentes à questão racial, para que essa situação se modifique. Então, são ambientes como esse. Às vezes as pessoas dizem, está falando mesmo do mesmo, está falando o óbvio, mas nada é óbvio. O óbvio só é óbvio para quem tem olho treinado. Então, vamos treinar os nossos olhos para que a gente enxergue de forma diferente. Se é difícil encontrar vagas em escritórios de pessoas não negras, pessoas que estão nas escolas, nos cargos diretivos, precisam incentivar de todas as formas a inserção desse grupo de pessoas excluídas, que somos nós. E de que forma? Com cursos, palestras, eventos como esse, vão tentar nos atacar dizendo que é sempre mais do mesmo. Mas nós sabemos que a repetição leva à mudança de comportamento. Então, esse é um pouquinho do
esse é um pouquinho do trabalho que a gente está fazendo aqui na OAB, na, do Rio Grande do Sul, na Escola de, Superior de Advocacia também do Rio Grande do Sul, que é fazer o básico bem feito. E o que é o básico bem feito? O básico bem feito é trazer projetos, cursos, negros falando, quando eu procuro pessoas para as palestras da OAB, procuro pessoas negras também, pessoas negras de diversas áreas, como o colega falou. Procuro, já estou inserida em diversos grupos de mulheres negras, de grupos também que têm homens e mulheres, porque nós precisamos escutar, quero escutar sobre direito penal, eu quero escutar da boca de negros também. Nós procuramos trazer na OAB como os negros têm uma escolaridade menor, e não sou eu que estou dizendo isso aí. As mulheres negras têm uma escolaridade, as advogadas negras têm uma escolaridade menor do que as brancas. Isso foi a Comissão Nacional da Mulher Advogada, que colocou que 7,3% das mulheres negras têm escolaridade inferior. Então, o que, que acontece? A gente precisa trazer negras especialistas, negras advogadas, para quê? Se ela vai falar só o básico. O básico precisa ser dito, porque o óbvio precisa ser dito. Sobre prática na delegacia, precisa uma mulher negra advogada com prática, pode falar. Pode ser que ela não tenha especialização, um homem não tenha especialização, mas ele sabe a prática, ele pode falar numa palestra. Se ele tem mestrado, ele tem muito a contribuir com o mestrado dele também, se ele é preto, se ele é índio, ele tem muito a contribuir. Então, vamos valorizar, é necessário na OAB trazer palestrantes que tenham nível de doutorado, de mestrado, para poder alavancar o nível de pessoas, de participantes das palestras. Mas isso não quer dizer que eu vou trazer um nacional, a gente vai trazer um palestrante, mas a gente pode trazer também um palestrante que tenha a prática para nos ensinar, para contribuir com a prática. Então, não me estendendo muito, porque esse é um assunto muito complexo, e é um assunto complexo, mas ele é objetivo. É a gente trazer gente nossa. Se a gente tem menos escolaridade, vamos trazer gente com menos escolaridade. Se a gente ainda não tem mestrado, se a gente não tem doutorado, vamos divulgar as vagas, vamos fazer esse trabalho de formiguinha. Mais uma vez, muito obrigada por esse momento, não vou me estender tratando de todo esse assunto, falando sobre a questão de dados também de mulheres negras com baixa escolaridade no judiciário, de mulheres negras com baixa escolaridade em outras profissões também, porque isso todos nós já sabemos. Mas muito obrigada por esse espaço de contribuição. E vocês todos são bem-vindos na ESA RS, todos estão, e isto é o trabalho, todos vocês estão convidados a participar das nossas palestras, dos nossos trabalhos. Eu, enquanto diretora negra da ESA RS, convido todos vocês, porque o nosso presidente Leonardo Lamacchia tem interesse na diversidade, e é isso, é trazer os brancos para a nossa luta. Tem muitos brancos na ESA, o doutor Rolf Madaleno, que também contribui com essa luta, também é interessado nessa luta da diversidade. Muito obrigada e boa noite. Doutora Elaine, a gente agradece muito a exposição da senhora, foi de muita valia para todos nós. Quero abordar duas situações rápidas, muito importantes, duas falas. Primeiro, esse estudo dos estados para se entender o preconceito em cada estado da federação. E segundo, uma fala muito importante da senhora, que foi, vamos trazer também aqueles que podem ensinar a prática. A presidente do Nubank, numa entrevista no Roda Viva, ela disse que copiaria um programa de trainee como o do Magazine, mas não poderia nivelar por baixo. E aí foi um desconforto muito grande nacional o que ela disse. No que tange aos negros, receber pessoas que não tinham aquela formação acadêmica tão necessária para trabalhar nos quadros do banco. E quando o doutor Estevam, numa palestra anterior que participei, disse sobre essa necessidade do doutorado e do mestrado, eu sempre fui um advogado que militei no empreendedorismo, fiz pós-graduações, estou formando em história, enfim,
Mas eu sempre fui ligado ao ramo empresarial. Isso existe. De certo que eu quero sim me envolver no ramo acadêmico, mas precisa de tempo. Então, o que eu quero dizer para todos os advogados negros é que, às vezes, eu já tenho essa percepção no meu escritório, eu vou chamar um advogado negro que não vai ter todos os requisitos necessários e vou dar esse espaço para ele. Seja a partir de um curso de extensão na ESA com a senhora, seja num curso da ANAM, seja numa aprender no escritório, para que a gente possa juntos elevar, né, de forma intelectual e profissional, o povo negro. E aí, sim, gradativamente, vai aumentando o número de palestrantes, mestrados, doutorados, com especializações, falando outro idioma, porque a realidade de um negro que chega na universidade é diferente. Eu cheguei aos 29 anos, né? Então, isso deve ser dito. Vamos ouvir também o doutor Marcos de Paula para falar conosco aí um pouco sobre o tema proposto. Olá, boa noite, todos me ouvem? Prazer, doutor Marcos. Doutor, é um prazer igualmente falar com o senhor, cumprimentar aí todos na pessoa da doutora Eliane, que nos antecedeu, doutor Adelso, pedir desculpa por eventuais ruídos que venham nos apoquetar durante minha fala. E me parece que o tema é muito propício, vou me apresentar, sou advogado no estado de Minas Gerais, no município, numa comarca de Governador Valadares, embora não se resuma minha atuação somente aqui. Governador Valadares é uma comarca grande no estado de Minas Gerais, nossa subseção é a quinta maior do estado atualmente, e existem muitas... existe uma compreensão muito grande aqui da situação dos negros no total. A título exemplificativo, poderia dizer que a pasta da família, né, do Ministério da Família, por meio de uma gerência específica que trata da igualdade racial, lançou um edital neste ano, do qual o meu município participou, que é um edital específico para fazer doação de bens a órgãos públicos colegiados que promovessem a igualdade racial. E Governador Valadares ficou como a primeira cidade mineira com maior índice de violações dos direitos de negros, pessoas pardas, o que nos coloca em uma situação extremamente triste. Eu presido aqui a Comissão de Promoção da Igualdade Racial da Subseção, e a comissão foi criada este ano porque eu a solicitei. Inclusive, há uma dificuldade imensa em se trabalhar, em que pese ainda muito entrosada com a comissão a nível estadual. Então, isso nos coloca no ramo de que, naquele pensamento específico, e a doutora Eliana falou muito bem, que o óbvio ainda precisa ser dito, no sentido de que os profissionais negros de todas as áreas, eles em si, em sua maioria, ou em alguma extensão, ainda não têm consciência daquele fator que os atinge. Ele não tem consciência de que estão sendo preteridos ou de que alguma dificuldade enfrentada no exercício da profissão decorre não em função da sua não qualificação ou da sua qualificação ou da sua melhor aptidão para o mercado, mas exclusivamente em uma questão predatória a respeito da cor e do racismo que nos é estrutural. Falar da advocacia e da valorização da advocacia, me parece que deveríamos reparti-la em dois aspectos, entre a valorização externa e a valorização interna. Doutor Adelson muito bem disse a respeito de procurar um outro advogado quando dá necessidade de usar os serviços ou fazer uma colaboração com um advogado negro também. E aí nós estamos passando por aquele processo de valorização interna em que nós, internamente, na colaboração mútua, nos identificamos e nos procuramos para a fim de nos ajudarmos, né? Mas existe um outro fator, que é a valorização externa. E aí eu concordaria também com a doutora Eliane quando disse que, e aí eu avançaria até na tese da doutora, para poder imaginar que a especialização, o grau de estudo acadêmico, aí eu diria, a partir do exercício da profissão, ele não é preponderante para a valorização externa, falando os clientes. A banca de advogados, e aí falaria na minha realidade, Governador Valadares é uma cidade que não tem grandes bancas de advogados.
Existem núcleos e parcelas significativas dos advogados advogam de maneira autônoma. Porque as empresas, elas acabam adotando aqueles escritórios, aquelas grandes bancas da capital. Estamos aqui no interior. O que significa dizer que a reputação externa do universo que vai utilizar o serviço do advogado é construída pela visão social, e a visão social raras vezes está ligada à qualificação acadêmica. E mesmo quando tem a qualificação acadêmica, há uma preterição, que significa dizer que ela não seja, talvez, a preponderante. Então, eu havia colocado aqui, epigrafado como tema, necessidade de estudo, e aí, refletindo, estava aqui, enquanto na fala da doutora Eliana, pensando justamente isso, que a valorização ela vai passar por outros fatores. Um desses fatores é a afirmação enquanto advogado. Entendo que o advogado negro, e aí nós temos que colocar em tela um outro aspecto, que é sempre a necessidade de afirmação de capacidade. Nós, se estivermos em posição de igual disputa, de qualquer que seja, com outro advogado não negro, né, ou advogado branco, por assim dizer, nós teremos que comprovar ou de atestar a nossa capacidade, mesmo que tenhamos ainda uma graduação, uma especialização, enfim, um título acadêmico mais avançado, ou estudos, ou mais tempo de estudo, às vezes até mais tempo de atuação. Isso é intrínseco do racismo, não é uma dificuldade enfrentada só por nós advogados. Então, o primeiro ponto da valorização é você conseguir compreender isso. Porque se você não compreender que o mercado vai lhe exigir isso, se você não estiver preparado, e é uma preparação que passa pelo psicológico de não se deixar abater, e é muito difícil não se deixar abater por situações dessa natureza, ter todo um preparo. Mas para ter preparo, você precisa primeiro saber contra o que está se preparando. O estudo hoje na advocacia, principalmente para aqueles que estão investindo na atuação em si, ele vai muito além do estudo acadêmico. Ele vai desde o estudo da jurisprudência dos tribunais. Ele vai para o estudo, que é um estudo completo, né? E que é um estudo que vai levar uma compreensão da realidade social e do público-alvo da sua advocacia, do público que está sendo atingido por aquilo. Então, o processo de valorização da advocacia, principalmente da advocacia negra, que é uma advocacia mazelada, é um processo extremamente árduo, eu ousaria dizer isso. Então, por essas razões, eu colocaria como último dos elementos, além desse estudo, que não é um estudo acadêmico, é um estudo social, a afirmação em se conhecer e conhecer a sua condição de negro, e principalmente a sua condição de negro em um cenário que não é favorável a si, porque a advocacia compõe um dos núcleos jurídicos, e o núcleo jurídico é um núcleo elitista. Direito em si, ele não foi pensado para os brancos, os negros, né? Ele foi pensado apenas para os negros quando chega na esfera penal. Para se prender e punir, sim, ele foi pensado para os negros. Nas demais esferas, não. Os cargos de poder não são pensados para pessoas negras, eles são pensados para pessoas brancas. É o que eles idealizam. Quebrar esse estereótipo exige preparação de quem vai quebrá-lo, de quem vai rompê-lo. E exige um estudo nesse sentido. E, por fim, exige coragem. Tanto aquele advogado que entra numa banca de advocacia, que ele precisa inovar, ele precisa ousar, ele precisa se provar melhor, ele precisa de coragem e de dedicação absurda, extrema. Sim, é um dos princípios para valorizar. Eu espero que hoje, ou daqui a 50 anos, eu espero que um pouco antes, em 10 anos, nós que estamos diariamente nessa incessante busca de aprovação, de reconhecimento, e que é um trabalho de árduo, de madrugadas de estudo, de semanas, de finais de semana perdidos, sem qualquer luxo, na mais árdua advocacia, nós consigamos alcançar um cenário ideal
onde os nossos colegas ou os próximos advogados formandos que ingressem na ordem dos advogados e passem a gestar, que sejam negros, eles não enfrentem uma barreira social tão grande. Então, tudo pela superação de estigmas. Essas são as minhas colaborações e as deixo aqui porque agora, nesse ano, eu assumi a defesa, integro o grupo jurídico da ANAM. E lá, relatando alguns casos, sugerindo propostas, redigindo algumas manifestações, em suporte técnico do contencioso, observo que é um fenômeno que atinge a todas as carreiras. Todas as carreiras nas quais nós pretendemos e em todas nós existimos, existem profissionais negros extremamente gabaritados e prontos e aptos para exercer a advocacia, aptos para exercer quaisquer outros serviços, em qualidade igual, em qualidade superior, inclusive, à grande média daqueles que normalmente as exercem, que são louvados e que são preteridos em função unicamente da cor do quadro social e porque não conseguem olhar, se atentar para essas circunstâncias e logo não conseguem superá-las porque lhes é desconhecido. Então, com essas observações, são as minhas contribuições, eu vou ficar aqui atento à aula dos outros mestres que irão falar, ansioso, porque estou aqui anotando, quero fazer contraponto e tudo. Muito obrigado, a princípio, pela participação. Doutor Marcos, é nós que agradecemos a contribuição do senhor e resumo ela como uma estratégia coletiva. Em tudo que o senhor disse, precisamos de uma estratégia coletiva, né? A nível de exemplo aí para os colegas, fiz isso em Minas Gerais, nunca me quis trabalhar nas grandes bancas, tendo em vista os problemas que temos por causa de cor, mas percebia, por exemplo, que os grandes escritórios aqui em Minas pegam a Caixa Econômica Federal e, do outro lado, nós temos as pessoas que demandam contra a Caixa Econômica. Essas pessoas me aceitam. Então, num determinado tipo de ação, eu peguei um número grande dessas pessoas e reparti com os meus colegas que também engatiam na advocacia. É coisas assim que nós precisamos para... inclusive, a clínica jurídica que vai ser fundada é isso. Eu pego inúmeras demandas contra esses grandes órgãos, então estou do outro lado dos grandes escritórios, representando as pessoas que não tinham tanta resistência com o meu trabalho, e aí eu reparto também para outros advogados, pois você não consegue fazer todas essas demandas só. E isso é só um dos caminhos, tá? Para que a gente possa estar do outro lado da mesa de negociação. Muito obrigado pela contribuição, doutor Marcos, maravilhosa exposição. Agora vamos ouvir também o doutor José Ribeiro, que vai expor também dentro do tema proposto. Boa noite, me ouvem? Boa noite, estamos ouvindo, doutor. Eu quero inicialmente agradecer pelo convite, saudar cada um, cada uma, fazer uma saudação especial ao doutor Orestes, aí na coordenação dos trabalhos, e à nossa colega, a doutora Eliane. E assim eu abraço os colegas e as colegas que estão aí e a quem nos ouve. Primeiro dizer que nós vivemos um momento muito delicado e que a gente não pode deixar passar batido por conta do que isso significa para nós, né? Do ponto de vista do que acontece no Brasil em termos políticos. E eu tenho certeza que todos nós estamos acompanhando de forma atenta, porque isso tem nos atingido, isso nos atingiu de uma forma muito direta, e isso nos chama muito a atenção. Quero fazer uma saudação e uma homenagem a dois grandes nomes da advocacia nacional. Nós estamos aí no finalzinho do mês, né? Luiz Gama e Esperança Garcia. Todas as nossas reflexões passam por eles, porque foram um caminho para que nós pudéssemos chegar aqui. É o que dizem, né? É o que nós dizemos. Nossos passos vêm de longe, né? Então, é importante fazer dessa forma. E aí, quantos outros e outras advogadas, homens negros, mulheres negras, não estão nesse universo, né? Que foi colocado de 13 mil advogados, de 7,5% de mulheres negras advogadas, e qual é a situação desses advogados e dessas advogadas, como brilhantemente foi colocado aqui? Isso precisa nos mover. Isso precisa nos colocar num outro espaço, num outro patamar de ação, né?
voltando lá, fazer uma correção, né? Comecei a falar sem dizer quem eu sou. Sou José Ribeiro, ex-presidente do Conselho Estadual da População Afrodescendente de Santa Catarina por 2 mandatos, ex-presidente da subcomissão da Comissão de Promoção da Igualdade Racial da OAB, 28ª subseção da OAB São José Santa Catarina, proponente da criação da Comissão Estadual, advogado e militante. Então, quantos outros, né? Foi falado aqui no Dr. Edio, e quantos nomes, né? O Dr. Edio foi uma referência para todos nós, e isso fica fácil, ficar perceptível na excelente manifestação que fez na defesa do abate de animais das religiões de matriz africanas no STF. Dr. Benedito Galvão, eu já não estou mais em São Paulo há muito tempo, mas foi o primeiro e único advogado negro que presidiu a OAB, acho que é uma das, eu não sei se é a primeira ou a segunda na ordem em São Paulo, Rio de Janeiro, mas ela está nesse rol aí, com certeza, das 3 maiores, né, em termos de número de advogados e advogadas inscritas. Então, me parece que essa discussão ela é necessária, ela é preponderante para que a gente possa caminhar, como muito bem observou a doutora Eliana, a doutora Adelson, o doutor Marcos André, no sentido de que nós precisamos cada vez mais entender quem somos nós dentro desse espaço chamado OAB, a casa da democracia, a casa da cidadania, a casa do povo, o lugar que já fez grandes defesas. E como disse o jurista, a advocacia não é espaço para covardes. E nós provamos isso a cada momento, tanto dentro da advocacia quanto para fora da advocacia. E isso tudo precisa nos trazer a atenção para esse debate que é essencial. Falando um pouco de Santa Catarina, né, e aí essa questão do censo nacional, ele implica em distribuir espaço sem discriminar, porque, via de regra, quando... ontem eu vi um debate extremamente interessante, porque alguém dizia assim, tá, mas para que vocês querem cotas, né? E eu falei, não, são só 30%. O Brasil, na história do Brasil, sempre houve cotas. As cotas no Brasil elas eram dadas numa proporção de 100%. Quando nós nos levantamos, ou os que vieram antes de nós se levantam e colocam em xeque esse 100% e a não participação e a necessária distribuição desse percentual, aí a gente consegue perceber pessoas não negras ou caucasianas, como queira, ingressando por cotas em outros espaços, né? Então, é necessário, e dentro da OAB é fundamental que a gente discuta. Santa Catarina, pela primeira vez na história, lançou o nome de uma mulher negra vice-presidente numa chapa. Temos uma presidenta, pela primeira vez na história de Santa Catarina, da OAB Santa Catarina, eleita, doutora Cláudia Prudente, mas para nós foi um motivo de muito orgulho e de muita vaidade. Trabalhamos de forma assim bastante intensa, com muito afinco, por conta de termos uma mulher consciente, competente, como são todas as outras, num espaço de tamanha importância e um Estado que é um Estado marcado pela discriminação racial. O Estado brasileiro tem no seu DNA a marca do racismo institucional. E os Estados do Sul, né, doutora Eliana, a senhora sabe tão bem quanto eu, e acho que os colegas também têm essa informação, mas para quem vive de perto isso consegue constatar no dia a dia a gravidade do que é isso aqui, né? De às vezes você não poder acessar o fórum, ou quando acessa entra alguém na sua frente que não é questionado, mas ao adentrarmos os espaços forenses, sou perguntado, mas tá, você é quem, né? Eu acredito que isso, talvez alguns dos colegas aí, das colegas tenham passado, mas quem está Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul, vive isso, eu acredito, ouso dizer, com uma grande frequência. Então, é fundamental que, a partir desse censo, a gente cave esses espaços e, de forma oportuna, trabalhar esses espaços, porque é só assim que nós vamos poder ampliá-lo. Como foi dito,
esse caminho, ele é um caminho necessário e essencial. E aí a doutora Eliana fala muito bem, a doutora Eliane fala muito bem sobre o olhar atento e o que ela traz, e da ideia construída, né, de que eu sou doutor e de que eu tenho que ter o mestrado e o doutorado, e óbvio, isso é bom, e eu faço aqui um parênteses para falar de alguém que eu terminei de ler, chamado Guerreiro Ramos, sociólogo, advogado negro, no enfrentamento que ele faz com Florestan Fernandes, exatamente sobre esse tema, de que a sociologia deveria deixar de ser algo extremamente acadêmico para também ser algo voltado para a sociedade no que a sociologia tem de mais interessante. Em que pese, doutora Eliana, entendendo que a importância de que nós busquemos esses espaços de conhecimento, como a senhora falou, dos cursos e das formações, e aí as pós-graduações, lato sensu, stricto sensu, são essenciais, mas também entender a importância e a compreensão do que cada um traz ao longo da sua vida e do tempo para poder contribuir com esses espaços. Da mesma forma, doutor Orestes, eu também tenho, sempre que possível, levado para os colegas e as colegas negras e negros a possibilidade de uma ação ou de uma participação, por entender a importância que isso tem, não só de autoestima, mas de uma questão também que é financeira, necessária. Não que a gente tenha, né, aí já uma clientela enorme, mas a gente tem procurado olhar e dividir isso, e é fundamental que a gente pense dessa forma sobre a condição da coisa não acontecer, e isso para nós vai ser muito, muito, muito delicado. As cotas no OAB, né? Uma briga, uma discussão enorme, 50% de mulheres na OAB, 30%, a doutora Eliane deve ter acompanhado o que foi a discussão e o embate que foi a questão das cotas para as mulheres e, por consequência, o embate que foi no pleno do Conselho Federal, o embate que foi com relação à questão dos 30%, e que ainda, né, saiu de uma forma enviesada por um recurso encaminhado pela OAB do Paraná e que acabou mudando a formatação inicial, que tinha sido encaminhada pelo companheiro advogado de Sergipe, se eu não me engano, que é o doutor André de Sergipe, alguma coisa assim. Então, esse tema, ele é um tema extremamente caro para nós, e nós precisamos estar muito atentos a ele, sim, cobrar das OABs, porque, na verdade, nós não ocupamos esses espaços ainda, mas nós auxiliamos algumas pessoas a chegarem a esses espaços, e é naturalmente necessário e essencial que façamos essa cobrança a essas pessoas que estão nesses espaços. Porque, e aí, de uma forma estratégica, também nos entendemos, né, e nos emanarmos para que a gente possa construir a possibilidade de ter doutora Eliana como mulher negra presidenta da OAB Rio Grande do Sul e assim sucessivamente. Isso depende muito do que nós pensamos e produzimos. A questão das cotas, e aí essa questão do trabalho, eu tenho uma breve preocupação, já para encaminhar para finalizar, eu tenho uma preocupação, e eu acho que é um tema que nós vamos discutir, que são as cotas nas universidades, de como é que elas acontecem, como é que nós chegamos, a permanência nela, mas também tentar entender, e esse é um diálogo que eu tenho feito comigo e com outros companheiros e companheiras da advocacia, colegas da advocacia, de onde estão esses advogados e advogadas que saíram das cotas? E também qual tem sido a participação desses advogados e advogadas que saíram das cotas? Porque, como o doutor Orestes falou, quando ele vai bater na porta do Banco do Brasil, o Banco do Brasil olha para ele e fala: bom, olha, sabe o que que é? Quando muito, com toda a educação? Não, mas nós já temos. Em contrapartida, o doutor Orestes foi abraçado por um número enorme de pessoas que, de alguma forma, se identificam. Mas nós precisamos entender o que a gente está construindo pós-cotas, enquanto negros e negras saídos da universidade por esse caminho, que é um caminho fundamental, e nós precisamos nos preocupar e atentar, porque ele só não aconteceu agora, ficou para o ano que vem, mas o Congresso Nacional tem esse tema na pauta, e nós corremos um sério risco, porque a única formatação, a única modalidade de cotas
que eles pensam em extirpar são as cotas para negros, não são as cotas sociais, são as cotas para negros, né? Então, eu penso que esses temas, eles são extremamente relevantes, extremamente importantes para que a gente possa caminhar. E, por fim, dizer também que sou membro da Nova Frente Negra Brasileira, da Coordenação Nacional da Nova Frente Negra Brasileira, sou membro da Coordenação Estadual da Nova Frente Negra Brasileira, e essa preocupação já era uma preocupação que ecoava também em 1931, de como nós ocuparíamos os espaços de poder, ainda que naquele momento, talvez muito mais com o viés do espaço de poder político institucional, de onde nós poderíamos colocar, nos colocar e apresentar as nossas propostas, porque elas, se tivessem sido implementadas naquele momento, talvez hoje nós tivéssemos um caminho um pouquinho mais aberto, menos estreito, menos largo, mas é fundamental que a gente entenda a importância dessas participações para que a gente possa fazer essa construção e essa reconstrução com esse viés que a doutora Eliane falou, da objetividade de entender, de recortar o entendimento para que a gente possa caminhar. Então, eu encerro por aqui. E aí, uma coisa que eu acho que talvez a gente possa discutir, por exemplo, eu acho que está muito ligado ao que a gente está falando, que é a questão do compliance, né? Isso tudo caminha muito pela linha do compliance que a gente está discutindo aqui. E amanhã vou a uma cidade aqui do estado fazer uma audiência criminal, que em tese é uma audiência muito tranquila, mas nós vamos fazer um ato político-jurídico ou jurídico-político por conta de que um cidadão faz enormes denúncias com relação ao terreiro de religião de matriz africana, né? Então, só para a gente entender a dimensão do que é o racismo, de como ele opera e de como as religiões estão postas na discussão que a gente está fazendo. No mais, eu agradeço enormemente pela participação, fiquei feliz em ouvir as colegas e os colegas que me antecederam, cumprimentar, meus cumprimentos à Anã, e novamente cumprimentar o doutor Orestes pela condução. Obrigado. Doutor José, agradeço muito pelas suas palavras. Quando o senhor dizia tudo isso, eu vi um quadro onde tinha vários negros, um homem branco e outro negro no tronco. É uma pintura. Esse moço, ele estava ali punindo o escravo. E acredito que os demais, que estavam em dezenas, estavam ali apenas para ter como exemplo, né, e não cometer determinado tipo de falha. Mas eu fiquei pensando como que dezenas de pessoas e a pessoa que batia no escravo era um só. Eu fiquei pensando, dezenas de pessoas podiam desarmar, podiam tomar o chicote, podiam fazer tudo aquilo, mas estavam parados. E aí, na fala do senhor, eu cheguei à conclusão de que a escravidão, às vezes, ela começa na cabeça. Eles nos escravizam na cabeça, se deixarmos. E movimentos como a ANAN, e a nossa organização é que nos liberta. É saber que existem outras pessoas. Porque quando o senhor falou de Luiz Gama, ele era um rábula, que tinha que pegar licença para defender os seus e sempre estava ali na defesa. Isso mostra que não podemos esquecer os nossos. E tudo isso vai ser solucionado se unirmos. Se somos 56% da população e conseguirmos nos unir, e aí quando eu falo nos unir, é agigantar associações como que o senhor representa, como a ANAN, aí sim essas outras associações que não nos dão muito espaço, ordem e outras, vão nos respeitar. Tenho conversado em Minas Gerais com negros, estudantes negros, para apresentá-los à ANAN e depois apresentá-los ao presidente, né, e à própria associação, porque acredito piamente que a gente só vai conseguir se nós nos juntarmos como temos feito. E porque essa valorização da advocacia negra, por exemplo, presidir uma palestra como essa, presidir uma mesa como essa, é a primeira vez que acontece na minha vida e é na associação.
né? É lógico que eu já dei palestra em outros lugares, mas os meus pares é que me enxergam. E, a partir daí, a gente caminha rumo a um porto mais seguro para todos nós. Me permite só uma parte, rapidamente, eu preciso fazer, porque senão a minha relação com Minas Gerais ela é umbilical, doutor Marcos André também. Minha mãe é mineira, minha mãe é de Muriaé, Minas Gerais. Minha mãe, minhas tias. Então, a minha relação com Minas, eu tenho grandes amigos em Minas Gerais, e a minha relação com Minas Gerais ela é umbilical, é só esse registro, obrigado. Ok, você tem um novo amigo em Minas Gerais, tá aqui, pode contar comigo. E quero que agradecer todos os palestrantes, Dr. José Ribeiro, Dr. Elaine Magalhães, Dr. Marcos de Paula, Dr. Adelson. Se sintam abraçados pela ANAM e sintam que em Minas Gerais há uma extensão do escritório dos senhores. Somos irmãos e estamos juntos nessa luta aí. Doutor Orestes, só uma parte também, se eu me permite. Doutor, me permite? Sim. Só as considerações finais, né? Que agora acho que já é a rodada de considerações finais, é isso? É isso aí. É, só fazer menção e algumas considerações também. Menção à doutora Ingrid, que também é nossa secretária da comissão. Menção à doutora Verônica Alves, presidente da Comissão de Igualdade Racial da Subseção de Itaquera, que é próxima aqui da comissão que eu presido. Fazer menção também, a doutora, acho que o doutor Marcos falou dos novos quadros, né, de advogados novos e tal. Fazer menção da doutora Iane. Ela está na reunião hoje por conta de um convite que eu lancei na comissão. Ela entrou na Comissão de Diversidade e Igualdade Racial hoje e já está acompanhando essa comissão. Então, fazer grande menção a ela pela proatividade, né? Tudo que nós falamos aqui da representatividade, de ocupar espaços em que antes não era nem oportunizado, né? Então, nesse momento, eu quero dizer que eu estou honrado, né, em vocês terem compartilhado essas ideias conosco e também poder ter me ouvido falar das nossas experiências aqui. Dizer que São Paulo tem as suas contradições, né? Que São Paulo é um berço do movimento negro, mas é também um dos tribunais de justiça mais conservadores, né? Então, nós vivemos essa dicotomia todos os dias, de lutas, de retrocessos, mas a gente não pode parar. Assim como bem disse o doutor Ribeiro, né, na sua fala. Dizer também que, enquanto comissão, nós devemos ocupar esses espaços, porque a ordem não nos dá nada, né? Então, quando nós estamos em lugares de poder, nós devemos lembrar que algumas correntes nossas foram quebradas. Mas, como foi dito aqui também anterior a mim, enquanto houver alguém ainda com correntes, essa luta precisa ser diária. Não é? Porque eu sou presidente de uma comissão. Eu acho que a doutora Eliane também tem um cargo interessante, doutor Marcos, todos que me antecederam e todos que estão aqui assistindo de alguma forma. Então, nós devemos ocupar esses espaços e oportunizar, essa é a palavra, né? Oportunizar e compartilhar. Porque se eu tenho esse cargo, mas também não sou representante da luta, é em vão, né? Eu sozinho também, o elo dessa corrente, ela nunca vai ser quebrada. Se só a minha foi quebrada, entre aspas, né? Mas se o irmão do lado, ou o irmão da frente, ou atrás, ainda está com essas correntes, como foi dito aqui, essa ilustração, doutor, do tronco e tudo mais, então eu preciso também ajudar a quebrar essa corrente. Então, é importante essas considerações. Enquanto presidente de comissão, nós já estamos fazendo isso aqui em São Paulo, e eu até sugiro que o façam nessas outras regiões, que nós possamos fazer parceria com empresas,
no nosso caso aqui, com uma grande imobiliária, nós estamos fazendo isso, de dar treinamento para os corretores, né? Funcionários dessa imobiliária, porque eles vão atender pessoas das mais diversas matrizes, seja na questão de gênero e seja na questão racial. Então, nós vamos dar esse treinamento, uma palestra, várias palestras, porque a imobiliária é muito grande, para eles terem esse letramento. Então, o papel da comissão é fora OAB. Fora OAB, para a comunidade. Então, isso é um papel importante da comissão, né? E o lugar onde você está inserido. Se é escritório, um núcleo de diversidade, alguma coisa nesse sentido, se faça ser ouvido. Faça ser ouvido, tá? Bom, essas seriam as minhas considerações. Ah, o doutor Ribeiro falou de compliance, né? Aí que eu me lembrei das parcerias. É isso mesmo, tá? Essas seriam as minhas considerações finais. Agradecer o tempo que vocês me ouviram. E eu vou encerrar aqui agradecendo a minha diretoria de comissão que está aqui, praticamente toda, a doutora Agatha, minha vice-presidente, e as duas secretárias e alguns membros aqui. Doutora Adna, doutor Ed Matos, foi falado também a questão do abalo psicológico. Doutor Ed tem um programa interessante do acolhe.black, que são atendimento psicológico para as pessoas que sofrem racismo nas relações de consumo. Então, talvez seria aí uma próxima atividade, palestra interessante para a Anan. Fica a dica. Tá bom? Então, muito obrigado e eu encerro aqui a minha participação. Agradeço, doutor. Oi. Boa sua palavra. Pode falar. Qual a doutora que está falando? Então, eu também gostaria de passar as minhas considerações finais. Primeiramente, eu adorei a fala de todos os colegas, foi uma verdadeira aula, porque às vezes as pessoas dizem, não vamos falar só para nós, não vamos falar só para falar para nós, como assim? Existem pessoas nascendo, novos advogados pretos, pretas, várias pessoas nascendo e elas precisam escutar. Cada vez que eu escuto a fala de um colega, é uma ótica diferente, porque eu aprendi a lutar no meio acadêmico estudando. Então, eu também não era reconhecida enquanto advogada. Quando eu peguei a minha carteira de ordem, fiquei pensando no que eu vou trabalhar se as pessoas não querem me contratar, mas eu não enxerguei, nunca enxerguei o problema do tamanho que ele era. Então, isso me deu força para continuar, porque se eu tivesse enxergado tudo que me fizeram na faculdade, porque aqui é um estado muito racista, tão racista que eu já fui até empurrada, já sofri até violência física na faculdade. E eu sempre continuei, porque eu achei que as pessoas queriam me espantar daquele espaço. E eu disse, eu não vou me sentir triste, deixar que as pessoas afetem o meu psicológico, porque naquele momento eu não tinha dinheiro para me tratar psicologicamente daquelas agressões que eu estava sofrendo. Então, às vezes, o posicionamento da pessoa, do advogado, vai muito além do que a gente lê, do que a gente estuda. É realmente a prática. É a nossa prática. Então, eu entendo que existem advogados que precisam trabalhar. Trabalhar, Eliane, eu fiz a minha faculdade e eu preciso mesmo é trabalhar. Eu entendo. Mas existem jovens advogados, outros advogados que já se beneficiaram de todo o trabalho que os advogados antigos fizeram, todos os outros negros antigos, nossos ancestrais fizeram, e estão vindo de outro jeito. E eles precisam escutar essas falas de negros para negros, precisam, os brancos precisam escutar essas falas. A cada momento em que eu chego em algum lugar e me apresento como estou diretora, as pessoas, e digo que vou dizer o óbvio, que vou falar o óbvio, porque as pessoas não estão interessadas em escutar, eu me fortaleço no meio dos meus pares, escutando estas
essas palestras, esses congressos, esses momentos e nesses eventos. Eu acredito também que não é só o estudo que faz com que a pessoa se desenvolva. Eu escutei num congresso também em Gramado que o que me possibilitou foi ser diretora, estar nesse espaço e ver outras mulheres negras que falavam exatamente isso, que era, são pilares, o estudo, a espiritualidade, o corpo e o mental. Mas nem todo mundo tem dinheiro para se sustentar mentalmente de todas as agressões. Nem todo mundo tem todos esses pilares bem firmes. Então, é aqui que a gente se fortalece. O estudo pode não ser... Olha, Eliane, independente da tua escolaridade, isso vai acontecer. Independente do teu nível social, isso vai acontecer. Eu sei que vai acontecer, eu acredito que isso vai acontecer, mas esse é o pontapé inicial. Eu vou nas cerimônias de entrega de credenciais, eu vejo advogados me perguntando, doutora, e agora o que eu faço? Eu... pensando positivamente o que eu direi para essa pessoa que está iniciando na advocacia, eu digo, estude, se especialize, vão ter obstáculos. Pode ser que a pessoa não consiga ter uma especialização, mas é necessário ter um caminho, é necessário que a gente diga alguma coisa. Se alguém te disser e te perguntar, se alguém te perguntar o que deve fazer para poder alavancar a advocacia, eu não devo dizer, olha, o caminho vai ser difícil, ninguém vai querer te contratar. Não, eu tenho que dar o caminho. O caminho é, vamos estudar, vamos rezar, vamos nos tratar psicologicamente. Se a gente não puder correr na academia, a gente corre na rua. Assim, a gente vai rastejar se for necessário. Muito obrigada por esse momento, por escutar vocês, porque é uma grande aula. Cada vez que a gente escuta, é uma aula. E tenho certeza, por onde a minha boca puder falar, por onde a minha voz puder ser escutada na OAB, em qualquer lugar, eu vou lembrar do nome dos colegas para poder falar. Nas palestras, eu peço que é uma construção... Não é uma construção só de uma OAB, é a construção de todas. Olha, Eliane, vamos chamar, tem tal evento, olha, eu sou advogada especialista, olha, Eliane, o que a gente pode fazer? Tem ideias de palestras, tem ideia disso, vamos chamar o cara que é negro, vamos chamar o advogado que é negro, aquela advogada que é negra, que eu gostaria de estar junto, que é uma pessoa que... Vamos colocar um com doutorado e vamos colocar os nossos outros colegas de prática também junto. Vamos chamar agora para esse momento na OAB Rio Grande do Sul, que está precisando, a OAB do Rio Grande do Sul precisa de vocês. Essa é uma porta aberta, eu estou para todos, eu estou diretora para todos do Brasil, por quê? Porque a porta está aberta, vocês são vistos, eu sou vista, e vamos aproveitar essa porta, vamos nos conectar. Olha, desejo fazer uma palestra, e tem esses grandes nomes, esse é o momento, estou aqui enquanto diretora, todos estão convidados, vamos montar um projeto, vamos convidar, todos estão convidados, a OAB é nossa, a gente paga anuidade, a OAB é nossa, eu nunca acreditei que a OAB não fosse minha, e não vou acreditar, e não quero acreditar, e muito obrigada pela essa contribuição de vocês. Boa noite, e vamos nos seguir no Insta, vamos estar mais forte, vamos fazer essa corrente ficar mais forte. Boa noite. Doutora Eliane, a gente que agradece, né, sinta abraçada pela Anã, né, e é isso que é a valorização da advocacia, é onde tiver cada um dos representantes nossos, que a gente possa valorizar os demais, e assim a gente objetiva a luta, ela sai do campo semântico, se torna prática, e na prática a gente vê o crescimento e a valorização dos advogados negros e negras em todo o Brasil, que seja essa postura da senhora adotada em Minas, em São Paulo, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, em todos os estados. Bom, eu também gostaria de pedir vênias para poder fazer minhas considerações finais. A primeira delas, em relação a doutora Orestes, dizer que sua excelência, se conduziu pela primeira vez os trabalhos, posso dizer, eu acho que os pares vão concordar, conduziu com excelência, foi excelente, sinto-me privilegiado de estar nessa mesa. Aí, em contraponto, e aí arrastando-me para as considerações finais,
Eu compartilho da preocupação no sentido de que a questão das cotas raciais, elas não podem se sedimentar. O universitário que ingressa nas universidades por meio de cotas, lá ele é abraçado por uma série de fatores que o distanciariam daquele profissional que nós esperaríamos que se formasse, que se graduasse, que de algum momento voltaria a defendê-la. Isso porque não é cultivado em nós, e isto é uma questão social, um pensamento coletivo de defesa da classe, um pensamento coletivo de defesa dos irmãos. E isso me parece que é essencial que se crie e que nós pensemos em mecanismos que propiciem o desenvolvimento desse pensamento que é de ordem coletiva. É se defrontar com aquela violação, é se defrontar com aquele ato institucionalizado de racismo dentro da ordem, dentro dos espaços de poder, aliás, espaços de poder que nós sempre ocupamos com muita luta, quando vemos um irmão e nos sentimos representados em alguma parcela em um campo de poder, é só olharmos a trajetória pregressa daquele que ocupa o cargo que veremos que é uma exceção e que teve que lutar muito mais do que os demais para chegar naquele posto. Mas que toda vez que nós nos defrontarmos com isso, enquanto advogados e aí em valorização da classe, principalmente da advocacia negra, nós tenhamos coragem, capacidade e apoio para defender não apenas os nossos interesses imediatos, como os interesses da classe enquanto um coletivo. Com essas considerações e louvando sempre a necessidade do estudo que a doutora Eliane mencionou, abrangindo na minha compreensão de que deve ser um estudo mais amplo, além de tão somente o acadêmico, e aí acho que compreende bem aqueles outros pilares que ela descreveu, são as contribuições das quais eu espero tenham alcançado, ou que alcancem, né? Porque hoje em dia com as mídias sociais a gente fala aqui, mas o número de ouvintes é ilimitado com as reproduções posteriores. Espero que contribua de maneira significativa para a melhora e para a valorização ou para o alerta em desenvolver mecanismos para se valorizar a advocacia especial, a advocacia negra. Muitíssimo obrigado. Volto para o jurídico da ANAN, reluzente com essa mesa. Nós agradecemos ao senhor, doutor Marcos, e queremos, então, ouvir aí o doutor José também fazer suas considerações finais para a gente encerrar aí esse maravilhoso terceiro encontro da valorização. É bom, né? É bom a gente estar entre os nossos e poder dialogar dessa forma, né? É muito gostoso. Eu quero só fazer duas pequenas ponderações com relação à fala do doutor Marcos André, lá atrás, que acabou passando batido. Primeiro, ele falou que torcemos para que esse processo avance para quem sabe para os próximos 10 anos. Eu estou torcendo, porque eu estou ficando velho, né? Então, assim, passar muito tempo disso, os riscos vão aumentando e... Ele falou 50 inicialmente, eu já fiquei preocupado. Então me assustou. Eu quase tive um infarto. Né? Ele já está mexendo com alguém idoso, que tem cuidado na fala, né? Vou dizer que acho que o dia que a gente deixar de sentir medo, seja lá de que forma for, a gente não precisa mais estar por aí. No mais, eu inicialmente quero agradecer, de fato, mandar um abraço apertadíssimo ao meu parceiro, doutor Ed. Tem sido um parceiro de movimento negro, que eu não vou falar aqui, porque não é o espaço, né? É uma questão de um outro viés extremamente importante para nós, mas nesse momento não entendo não ser oportuno. E dizer que eu fico muito feliz de ver a advocacia caminhando, a advocacia preta caminhando dessa forma, porque é aquilo, né? São mais de 300 anos de um processo escravocrata, de um racismo institucional que está no DNA. A gente tem tentado, doutor Adelson, dialogar com alguns parceiros, né? Com a polícia militar é algo extremamente difícil, porque a corporação, né, em que pese ter excelentes cabeças dentro da polícia militar ou das forças de segurança, né, para abranger de forma abrangente,
dentro das forças de segurança tem um número muito grande ainda, que talvez não seja a maioria, mas eles refletem aquilo que a gente vê dia a dia, né? E o episódio lamentável aconteceu agora recentemente, anteontem, quando foram inocentados os PMs que subiram, literalmente ele subiu em cima do pescoço daquela senhora, né? No caso do George Floyd, a gente consegue se mobilizar, a gente consegue ficar com raiva, querer resolver, e às vezes acontece na nossa cara e a gente não consegue visualizar isso da forma que é necessário de ser visto. Em contrapartida, o rapaz no Rio de Janeiro, se não me engano, foi preso novamente. Ele foi preso injustamente a primeira vez, né? E você aí para não, né, para não extrapolar o limite. E aí ele é preso anteontem, essa semana que passou, novamente, porque, pasmem, não houve comunicação para que o mandado de segurança deixasse de constar no sistema. Né? Então, para ver como é que esse retrato da questão do negro no sistema de justiça é tratado. Né? E, não, e o judiciário tem muito a ver com isso. Né? Porque, como, se não me engano, disse o doutor Marcos André, o doutor Adelson, não lembro bem, nós conseguimos ser identificados quando nós somos... estamos a ser julgados. Quando a gente está no banco do réu, a identidade é imediata. Quando você está em qualquer outro lugar que não seja esse, que nos colocaram, que nos colocam, né, por todo o histórico social, aí tem uma dificuldade. Então, eu quero agradecer a possibilidade de ter participado. Fico assim, feliz de ouvi-los, de ouvi-las, e ter certeza que a gente vai crescer. A doutora Adelso falou da importância da unidade, e a gente sabe que o pensamento ele é divergente de cada um de nós, mas eu acho que a gente precisa amadurecer para, de fato, convergir para o que é uma unidade mínima entre nós, porque somos 56%. Se nós tivéssemos essa consciência, doutora Adelso, eu tenho certeza que nós não brigaríamos só para eleger um presidente ou uma presidenta no Conselho Federal da OAB ou nas seccionais, mas para ter uma mulher ou um homem negro na presidência desse país, né? Então, eram essas as pequenas considerações que eu queria fazer. Me despeço agradecendo enormemente pela recepção, cumprimentando a Anan pelo trabalho. É esse o trabalho, tem que ser feito, ele tem que ser ampliado de todas as formas possíveis e imagináveis, para a gente mostrar que, ó, tem uma cara preta na advocacia, tem uma cara preta no Poder Judiciário, e o doutor Fábio Esteves tem sido dos grandes expoentes nesse sentido, não só ele, óbvio, mas tem outros, mas ele tem sido um dos grandes expoentes, e agora no TSE, na assessoria do ministro. Então, eu acho que a gente precisa colocar essas caras pretas mesmo e falar assim, ó, tem cara preta aqui, e a gente não veio para brincar, essa cara preta vai ficar por aí, gostem ou não, em que pese sabemos, e aí definitivamente para encaminhar, que temos parceiros e parceiros não negros, que somam ao tema, e é também um caminho que a gente precisa entender para usar, para trabalhar, para estar próximo, porque são essas pessoas que nos possibilitam chegar a outros espaços onde nós temos uma dificuldade de chegar de forma direta. Mas é isso, eu agradeço com um abraço fraterno a cada uma, a cada um. Nós é que agradecemos, tá, doutor José? Estou vendo que o doutor Estevão está aí, o doutor Estevão terá uma fala, doutor Estevão? Estão me ouvindo? Sim. Sim, sim, ouço. Eu não sei se o presidente virá falar, mas já agradeço a todos, tá, pela belíssima exposição. Foi de grande crescimento para todos nós. Se sintam abraçados pela Anan, né, e que possamos continuar tendo novos encontros que são capazes de expor
a necessidade que temos de nos aglutinar, de nos acalentar para rumo a uma ascensão negra que inicia-se pela advocacia e acredito que como exemplo para os demais ramos profissionais no país. Muito obrigado a todos. Doutor Orestes. Oh, Estevão, estamos aguardando o senhor. Já fiz minhas considerações. desculpa, gente, mas eu estava aqui ouvindo todos. Boa noite a todos e a todas. E vim aqui só, na verdade, parabenizá-los e parabenizá-las pela fala, pela condução maravilhosa do doutor Orestes, também pela doutora Eliane Chalmes, doutor José Ribeiro, Adelson, nosso querido aqui Marcos André, que está no nosso jurídico e nos ajudando muito. Enfim, obrigado, viu, por me esperar, e eu estava aqui ouvindo, e eu falei, deixa eu dar aqui só uma boa noite a todos e dizer da minha alegria dessa discussão. Fiquei com muita vontade de entrar antes, a gente vai fazer um grande bate-papo pelas falas maravilhosas que eu ouvi aqui, por essas discussões, saber o que está acontecendo, né? Saber do que a doutora Eliane está fazendo lá no Rio Grande do Sul. Doutora Adelson, eu acompanho mais próximos aqui, está mais próximo de mim, que eu estou em São Paulo, e saber dessa movimentação toda, doutor Marcos Andelli em Governador Valadares, essa movimentação toda nossa, importantíssima. O que eu queria falar aqui, e apenas lembrar, que aqui termina o nosso último encontro, que a gente está comemorando o mês do advogado, né? E agora o mês do advogado negro também, e falar desses três encontros que nós fizemos rapidamente, esses três grandes encontros que nós chamamos. O primeiro encontro, ele se chamou USA, que é um projeto que a gente tem, mas que é de todos, que é justamente entender os escritórios e advocacias negros. Né? A gente fala muito dos grandes escritórios, e aqui em São Paulo, hoje em dia que quase todos estão aqui, mas também são nas grandes capitais. E eu sempre digo assim, é importante que a gente trabalhe, né? Tem gente querendo trabalhar, querendo dinheiro rápido, é importante que a gente trabalhe nesses grandes escritórios. Mas é importante também que a gente valorize os nossos grandes escritórios, o escritório do Dr. Orestes, o escritório do Dr. José Ribeiro, a doutora Eliane, a doutora Adelson. Então, nós também temos escritórios. Então, a gente não quer só ir para esses grandes escritórios. Nós também queremos ser donos dos nossos, né, próprios escritórios. Nosso primeiro encontro foi sobre isso, foi muito legal. Vocês podem assistir a live tá no nosso YouTube. O segundo encontro foi sobre um projeto sem mano, que chama Comissão Especial de Monitoramento e Mapeamento dos Negros na Ordem. Então, a gente tem essa preocupação de que, e aqui acho que a maioria estão na Ordem, de alguma maneira ligada à Ordem ativamente, além de estar na Ordem, a gente quer que tenha trabalho, né? A gente quer poder ajudar de alguma maneira, quanto a NAM, quanto a sociedade, a gente quer poder ajudar de alguma maneira, e o doutor Adelson estava falando do projeto que eles têm com escritórios com as imobiliárias, né? Isso é importantíssimo, é fundamental. E o segundo encontro foi sobre isso, foi sobre essas trocas, como é que a gente faz isso. Estamos pensando até em uma cartilha, que é uma das coisas que aconteceu, que nesse ano de 2022, com essa nova gestão da Ordem e após a aprovação da Lei de Cotas, muitos negros passaram a gerir cargos dentro da Ordem, né? E ali, quanto negros, fazendo parte do movimento e fazendo parte da Ordem também, logicamente que é só escrito, eu tenho uma preocupação, porque estão me representando. E qual que é a qualidade, qual que é a vontade, qual que é o empenho dessas pessoas que estão me representando? Será que nós não temos aqui em São Paulo, nós temos uma figura negra ícone? Mas, aliás, não vou nem falar de São Paulo, eu vou falar do Sérgio Camargo lá, que saiu da Fundação Palmares, né? Ou do que está lá, acho que é deputado Hélio Negão, alguma coisa assim. Será que é esses negros que estão na Ordem? Nós temos essa preocupação. E esse segundo encontro foi sobre isso, foi sobre esse diálogo, bem interessante também. Fechamos aqui com chave de ouro, com esse encontro, que eu fiquei aqui o tempo todo, a hora que eu podia ouvir, maravilhado pelas falas, pelas colocações, pelas visões, pelas experiências de cada um que trouxeram. Olha, é o estudo, não é o estudo, e é isso, né? É a gente sentar entre a gente e falar, é o estudo? Não, é o trabalho? Não, é o dinheiro? Será que é só o dinheiro? E a gente trocar essas coisas, assim, eu fiquei maravilhado, acho que nós cumprimos muito a nossa... A missão desse encontro foi cumprida por vocês com excelência. Me lembro que não foi no começo, tinha uns três meses, eu estava lendo um livro, falando, comece pelo porquê, chama o livro, fala de por que a gente está fazendo, né? Por que, que a gente está aqui? E aí o livro traz muito por que, que nós estamos aqui? Por que, que a gente está na NAM? Por que, que nós somos advogados? Enfim, quais são os nossos porquês?
E aí eu comecei a pensar ali, falei, tá, e a Nan? Por que que tem a Nan, né? Qual que é o porquê da Nan? E eu falei, o primeiro porquê da Nan, embora ele pareça ser um projeto à parte, mas o primeiro porquê da Nan é a valorização da advocacia negra. A gente quer valorizar a advocacia negra. Como é que a gente valoriza? Tem N maneiras, né? Colocar o estudo, o trabalho. Tem N maneiras de nós valorizarmos essa advocacia. E a Nan surge muito e está para isso, para fazer essa valorização, para a gente pensar essa valorização. E aqui vocês podem ter certeza, gente, que vocês contribuíram muito nessa valorização, muito, muito, assim, de dar ideias. Olha, talvez seja por aqui, né? Acho que a doutora Chalmers mesmo colocou, olha, participando da ESA, indo fazer curso na ESA, indo dar aulas na ESA, enfim, o trabalho, fazer, fortalecer os nossos escritórios, tudo isso está dentro ali dessa valorização. E como eu falei, aliás, eu nem tenho o que falar de valorização, porque todos os doutores aqui, doutor Oreste, já deram uma aula e já nos deram muito subsídio quanto a Nan, já nos deram muito subsídio para nós trabalharmos isso ali durante pelo menos 5, 10 anos de trabalhar e valorizar ainda mais a advocacia negra, que todos aqui fazem parte. Então, muito obrigado, quero agradecer também, tem muitos estudantes aqui também, acho que tem estudantes, tem, aliás, o doutor Adelso trouxe toda a comissão, parabéns por essa comissão, doutor Adelso está fazendo um trabalho maravilhoso, como eu falei, que eu posso acompanhar de perto, estão fazendo um trabalho maravilhoso, um trabalho que merece muito, muito louvor, não só para o doutor Adelso, mas para toda a equipe que está ali junto com ele. Isso é bacana, a gente se sente muito representado, me sinto muito representado na sua pessoa também, viu, doutora Adelso? Então, um grande abraço a todos e a todas. Doutor Oreste, parabéns, e eu só queria passar aqui para deixar um abraço, como diz os baianos aqui, para deixar um cheiro aqui em cada um. Eu sou, e acho que foi o doutor José Ribeiro que ele falou do umbigo dele, do umbigo dele estar ligado em Minas. Os meus pais também são mineiros, são de Três Corações, então eu também estou ali ligado com Minas Gerais. Gente, um abraço, tudo obrigado. Junto e misturado, né? Não entendi. Eu falei tudo junto e misturado. É. Ah, gente. Mas parabéns, viu? Parabéns. Acho que boa noite aqui. Eu não sei se o doutor Fred já tinha despedido, né? Venham participar da Nan também. A Nan está de portas abertas para todos aqui, para participar. Eu sempre digo que a Nan é nossa, está aí aberta para sugestões, para, olha, vamos fazer isso, não vamos estudar. É a nossa casa também. Agradeço a oportunidade, doutor Estevam, agradeço a oportunidade a todos, boa noite, e que tenhamos já o próximo grande encontro, né, para falarmos essas coisas que foram maravilhosas. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, sucesso para todos. Doutor Estevam, um abraço. Um abraço a todos. Boa noite, abraço. Boa noite.